Você sabia que alguns animais são tão inteligentes que poderiam até te surpreender? Vamos conhecer os 7 animais mais espertos do mundo. Em sétimo lugar, temos o polvo, capaz de resolver problemas complexos e até abrir potes com facilidade. Sexto lugar, elefantes têm uma incrível memória e sabem identificar seus próprios reflexos no espelho. No quinto lugar, os corvos. Eles usam ferramentas, lembram rostos humanos e conseguem até resolver quebra-cabeças. Quarto lugar para os papagaios, que não só imitam